Esse segundo encontro internacional que nós realizamos na Guiné-Bissau, sobre o tema coexistência pacífica para alcançar a harmonia social entre religiões. O objetivo fundamental, se não acordo disso no estudo, todo o país do mundo está na almeja paz mundial. É que manda a Guiné-Bissau, que não fosse regra, Seção Nacional de Fundação Mohamed VI de Sábios Africanos da Guiné-Bissau, decidi realizar este segundo encontro científico internacional, baseado neste tema, para poder primeiro chamar tudo religiões, Allah Todo-Poderoso, Deus, para não papel uma mesma linguagem. Aliás, aquilo é o próprio objetivo de criação. Desde no Papa Adão, que é o primeiro profeta, até o último profeta, que é o nosso querido e saudoso profeta, nome de Sallallahu Alaihi Wasallam, todos os profetas tinham uma única mensagem, que mensagem de paz entre religião e sinônimo de paz. E não é pedir, não éramos de comunidade católica e cristã, para não abrir no estudo. Afinal, acaba no estudo de irmãos, não tem que sentar para não entrar junto, para não copiar, para não conversar, para não poder levar o barco para diante. A fundação tem 34 países membros dentro da fundação, uma fundação continental. Então, cada país não organiza esse tipo de evento. Depois, não sai de Côte d'Ivoire. O rei de Marrocos que cria essa fundação, de iniciativa pessoal, que cria essa fundação. Ele não só é rei de Marrocos, mas também como grande de crentes, uma instituição extraordinária dentro do Islã, que é aceita por todo mundo. Então, é o seu objetivo fundamental para que o Islã avance. Sobretudo, para poder acabar com aquele amalgama que existe entre o Islã, o terrorismo, o Islã. Tudo o meu nome, etiqueta, fios que está cola na Islã, que não tem nada a ver com o Islã. يكفينا إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.